O Monazi, durante uma stream, tinha falado pra todo mundo que tinha descoberto um puta investimento top pra se fazer no CSGO, que era simplesmente comprar páginas do R8 Blaze, que foi inclusive o que ele fez aqui. Dá pra perceber que ele encheu quase 2 páginas com esse revólver. E a teoria por trás desse revólver ser um bom investimento seria que, possivelmente, a Valve um dia iria bufar ele. E dei só uma olhada o tanto que esse sticker chegou a valorizar logo depois que o Monazi falou isso na live. Foi de R$1,40 para R$9. Mas, como a gente pode perceber, hoje já caiu o preço e agora ele está sendo comercializado por aproximadamente R$2,20. Um prejuízo gigantesco para todo mundo que comprou aqui, entre R$9, R$4,50. Essa galera perdeu uma grana gigante. Eu sinceramente acho que o R8 não funciona muito bem no CSGO e espero que a Valve não mexa nele, então não considerem esses boatos aí um investimento. Por outro lado, armas que realmente a Valve bufou subiram muito. Olha só as skins aqui de M4A1S, por exemplo, a Nitro foi de R$3,75 para hoje R$12, um lucro de 200%. Isso sim que é investimento bom.